Agora que vamos ver só. Quê? Quê? Não, agora que vamos ver só. Eu não. Não. O jogo. That's the scariest one. Yeah. Este segundo a minha mãe e a minha irmã és tu. Fui ver. I don't know how I can see. Eu estou a ver a minha... No sentido em que ambos somos homens. Olha o Paulino. No sentido em que ambos somos homens, tudo bem. I don't see it either. Não, quer dizer, eu disse-te uma vez que tinha visto, não foi? Mas foi só a mesma vez. Yeah. E é que um caralho. Não é mais fighting takers. Esse é o Jericho, não é? Yeah. Tipo os leather mats para isto se passar ainda mais. No. Smite. Ah, bitch. Beautiful. Right in the big head. Ah. Come on, fly on the ladder. Ow! Shawn Michaels. What the fuck is he doing? Eu só queria ir ao Taker, tadinho. Quem é este? Choke slam. Vai ser bem estúpido. Não pares. Não, isso é estúpido ver o como se está. Aí. Puta. Não. No. Ow. No. Do you have... No. No. I am sold. No. Come on, Pete. I don't know what the reverse is. Matou-me.
Ah, ainda estou mais ou menos bem. Em comparação com todos. Estes dias. Estou bem, bem. Bem. Ah, não vi o Tombstone. Pete Dunne, signature. I want to put the leather here, do you mind? And get my finisher. Oh no. No. What is it that the Undertaker is looking to do to change his luck at this point? His first point about the Sweet! Yes! Alguém põe a porra da escada. Ah, confusão. Aquele xixi. Não, Superman. Que não é. Caramba. Para, meu Deus. Larga, Daniel. Meditar, Undertaker. Era a last run. Ow. Não, tira o filho, isso. Eu não tenho reverse. Não tenho reverse. Agora tinha. Eu falei, o que estás a fazer, ó? Não, porque sou surfista. Ah, matou-me. Can I? Oh no, he has it. Why does he have his teeth out? I did what I could. Mataram. Finisher. Não. Não. Ah, sobe, seu puta. Caga em mim, pá. Agora que eu vou. Ó, Romano. Should be more careful. Ah, deixa eu fazer um. Ah, mano. Ok, continua. Ah.
superstar that can flip the switch and get after you. My chance. Everything, everybody's down. Gotta be better, faster. And I gotta be stupid. I'm a stupid boy. Jump, return. You guys call the old man. Look at this. It was a good one. Thank you.